Terceiro, sabe, do bafo. Eu tava ali em cima, ali na casa de uma amiga minha, na casa de Cristina. Ai, que susto! E aí eu fui por dentro da roça. E aí, menina, tinha umas vacas dentro da roça. E aí, do nada, as vacas começou a vir pra cima de mim. E eu disse: essas vacas que raba aí. Aí depois eu me liguei, eu disse: eu tô com a camisa vermelha. Elas começaram a me rabar, bicha. Me deram uma carreira, eu saí igual uma louca. Eu saí foguetadona, velho. Foguetada, muito louca. Caraca, gente. Que loucura, velho. Que loucura, total. Olha, mulher, nunca mais eu tenho tomado uma carreira de vaca, bicha. Vim tomar hoje. Mulher. Barril, viu? Barril dobrado. Agora foi muito engraçado, porque elas vieram tudo pra cima de mim e eu sem entender. Porque tipo, eu já passei outras vezes e elas nem tinham pra mim, que elas não enrabam assim, não avançam em cima de você, elas são bem mansinhas. Aí hoje elas vieram, eu disse, oxi, o que é que tá? Aí eu disse, eita gota, eu tô com a blusa vermelha. É barril, sacana. Pode dar mole não, viu? E ali em cima na casa de Cris, ó. Botei esse shortinho, beleza. E é isso, olha, o som tá bradando, gente. O som tá bradando aqui, tá uma festa da gota aqui na roça. Pô, não tá nem aí, fia. Várias festas mesmo, o fluxo, fia. As festas, tudo, tipo, agora assim, umas festas super tranquilas, sabe? Assim, de vez em quando rola uma facada, uma garrafada assim, na cabeça do outro, a mesa voando. Super de boa, entendeu? Assim, super tranquilo. E às vezes rola a polícia, o povo chama a polícia, pá. Enfim, garrafada voa assim. Uma briga, sei lá, outra arranca, deixa outra nua no meio da festa, arranca, tora o sutiã. Sei lá. Aí é uma. Mas é super de boa, entendeu? As festas aqui é super tranquilo, é um fluxo bem normal. Mas eu que não vou, né? Que eu não tô louca. Ah, já sinto, socorro! Já sinto! Ó, devagarzinho, a brincadeira pesada não. Brincadeira pesada não pode. Já disse. Brincadeira. Ai, gente, é porque já senti. Olha isso que a gente faz, gente. Olha. Que as patonas, gente. Essas patas enormes. Que patão é esse? É umas patas grandonas. E arranho, Nico. Mas é brincando. É que eu sou fofo. Eu sou ainda um baby ainda. Olha, gente, meu nome é Jacinto. Eu comi um galo de minha mãe babu, gente. Ela tá retada. Porque eu comi o galo dela. Minha vida. Oxi. Para, Jacinto. Oh, vai se machucar, louco. Meu Deus, que susto. Para, Jacinto. Gente, Jacinto.